O sumo sacerdote e todo o sinédrio procuravam falsos testemunhas contra Jesus para condená-lo à morte. Creio, ilustres membros do Supremo Conselho, que sabeis o motivo pelo qual fostes convocados para esta reunião extraordinária. Sim, todos sabemos. Finalmente podemos julgar o maior agitador que apareceu entre nosso povo. Como já vos declarei, Jesus foi preso e meu sogro Anás já o interrogou. Agora ele o está mandando a mim para interrogá-lo. Guardas, fazei entrar o acusado. Jesus de Nazaré, quem és tu? Com que direito pregas às multidões? Nada respondes? O que é isto que dizem contra ti? Jesus se calava, nada respondia. O sumo sacerdote tornou a perguntar: Dize-nos se tu és o Cristo, és o Filho de Deus? Então Jesus falou: Tu o disseste. Eu, porém, vos digo: um dia vereis o Filho do Homem sentado à direita do poder. Virá sobre as nuvens do céu. Blasfemou! Blasfemou! Que necessidade temos ainda de testemunho? Acabais de ouvir a blasfêmia de sua própria boca. O que vos parece? É réu de morte! É réu de morte! Eu vos entrego este réu. Levai-o à presença de Pilatos. Pedro assistiu o que estava acontecendo. Ao sair, é novamente interrogado pela criada, que insiste: É claro que eu reconheço este homem. Ele estava com Jesus de Nazaré. Nunca ouvi falar deste homem. Neste momento, um dos guardas do sumo sacerdote, desconfiado, também perguntou: Será que eu não vi você no jardim com ele? Moço, não sei o que estás dizendo. Eu repito, não conheço este homem. Pedro se lembrou do que Jesus lhe dissera: antes que o galo cante, me negarás 3 vezes. E saindo, chorou amargamente.